Nessa terceira fase da disciplina, nosso objetivo principal será trabalhar as representatividades políticas ou representações políticas. Nessa fase da disciplina, a gente vai trabalhar formas de governo, regimes políticos, com um olhar muito cuidadoso para práticas autocráticas, né? Regimes ditatoriais, autoritários e até totalitários. Hannah Arendt gastou muita energia trabalhando isso em muitos de seus livros, né? Analisando a década de 30, década de 40, até mesmo a década de 50, né? E chegaremos, na análise de experiências democráticas, propriamente ditas, né? Nós temos países com democracias bastante consolidadas, democracias pouco consolidadas e nós temos, assim, pseudo-democracias, né? E a gente vai tentar trabalhar essa diferença, sobretudo dos conceitos entre regime autocrático, que ainda existe, Cuba ainda é uma experiência, há quem diga sobre Venezuela e alguns países asiáticos. Mas no quesito de representações políticas ou participações políticas, analisando o comportamento político, a gente vai analisar países que estão bem ranqueados em índices de democracia, né? Os países, por exemplo, da Europa Nórdica, com grande destaque, Noruega, Dinamarca, propriamente Suécia, e países com pouca tradição democrática, né? O próprio Brasil vai ser analisado. Eu vou apresentar para vocês, nesse momento da disciplina, a contribuição de dois cientistas políticos brasilianistas, né? Que são estrangeiros que estudaram o Brasil, o Juan Lins e o Alfred Speckan, né? Que vai dar uma contribuição muito importante sobre a passagem do nosso regime autoritário para uma redemocratização e como isso teria acontecido. Então, vai ser um momento importante da disciplina e eu conto com você.